Olá, meu povo! Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês! Bora lá hoje de sugestão! Sugestão de vídeo, sim! É, pois é, alguém foi lá no meu Instagram, né, inscrito aqui do canal, e falou assim Fê, eu trabalho na área da saúde e tô precisando de uma ajudinha sua aí! <laughs> Faz lá indicações de perfumes... É, ideais para ser usado nessa, nessa área de trabalho, né, ela me contou, né, que tem algumas colegas de trabalho que, que não tem muita noção, então elas vão de good girl, elas vão de angel, elas vão de la vie belle para o trabalho, né, enfermagem, né, doutoras, até mesmo doutoras, médicas, tals, então vamos lá. Vamos de sugestão de vídeo, né? Perfumes ideais para serem usados na área da saúde. Bora lá, você que é enfermeira, você que trabalha no hospital, né? É, balconista, filha também, tá lá, é, trabalha lá no computador, lá também de atendente. Então serve para todo mundo, tá? Botou o pé no hospital, filha, você já trabalha no hospital, tá? Considera-se que você trabalha na área da saúde, é, porque envolve tudo aquilo, né, gente? É, é o conjunto. Então, todo mundo que trabalha com pacientes e tal tem tem que ter esse zelo. Bora lá, gente. Eu tenho. Eu selecionei aqui alguns perfumes florais, delicados, suaves, tá? É só que eles não deixam de ser elegantes, só porque eles são mais delicados e suaves e agradáveis, tá bom? É, vamos começar pelos perfumes nacionais. Eu, eu trouxe perfume para todo tipo, tá? Para quem gosta de é, importados para quem gosta de nicho, para quem gosta dos nacionais, para quem gosta de, dos perfumes inspirados. Então, tem sugestão para todo mundo aí, OK? É, bora lá, gente. É Casa O Boticário. Fê, qual é que você selecionou aí da Casa O Boticário? Gente, Cecita Blossom. Olha que coisa mais cute, coisa mais linda, um floral delicado, confortável, tudo de bom, gente, essa fragrância. Então, ela é umas umas das que eu selecionei, que cai super bem né para esse tipo de ocasião para esse tipo de vídeo para esse tipo de situação para você que trabalha aí na área da saúde tá então cecita blossom gente muito gostoso não é um perfume invasivo, não é uma fragrância que vai causar um certo mal-estar, né, no paciente, na pessoa, qualquer pessoa que estiver lá no hospital. Então, o Cecita Blossom é legal para esse tipo de ocasião. É um outro esclarecimento aqui para vocês, OK, gente? É, quero falar para vocês que todo perfume que você pesar nas borrifadas, mesmo que seja o Cecita Blossom, filha, se você der 10 borrifadas, Vai pesar, vai ficar, vai ficar forte, vai do mesmo jeito, ok? Mesmo que ele seja um perfume floral, suave, delicado. É, não pese nas borrifadas, tá bom, gente? É para poder o perfume não ficar pesado, não se sobressair, não ficar assim pá, né? Não dar um tapa na cara da pessoa do paciente que tá lá do seu lado, filha. Cuidado! <laughs> Uma outra fragrância, né, que eu super gosto, é um floral aquático, suave, delicado também. Bem, assim, pra esse tipo de ocasião, sério. É o Secreta da Casa Enzo Salvatore. Gente, esse perfume é, é desse jeito, tá? Floral. Hum, ele tem cheirinho de frutas. Frutas aquáticas, melão, sabe? Com fresia, né, gente? Que é uma nota floral é suave. Eu acho que tudo a ver, tudo a ver mesmo. Você vai gostar aí do outro lado, tá? Se você gosta de um floral suave e aquático. Então, se joga no Secreta da Enzo Salvatore. É, outro perfume. Ah, eu gosto bastante desse aqui da Casa Boticário também. Florata Rose, tá? Em Rose, né? Que antigamente falava Florata em Rose, agora é Florata só Rose. <laughs> pois é, gente, eu gosto dele. Mas não pesa. É o que eu sempre falo. Não pesa nas borrifadas. Porque se você pesar, filha, passou 20, 20 borrifadas, o perfume vai ficar pesado. Então, não vai adiantar muita coisa, né? Adoro, lindo, elegante, sofisticado, moderno e ideal para esse tipo de ocasião, para esse tipo de situação da sua vida aí, tá, filha? Fala lá para sua amiga, não usa índio no hospital, pelo amor de Deus. Imagina um escândalo no hospital. E se você trabalha aí, filha, na área da saúde, é, pensa direitinho, tá? Porque não dá, não dá. Ele é um perfume maravilhoso, é um perfumão perfumaço, mas é para você sair à noite, sabe? Ficar sensual, ficar bonitona, gostosa, se sentir atraente. Não para trabalhar na área da saúde, não dá, gente. É, é, ninguém aguenta. Vamos lá, uma outra fragrância aqui da Casa da Natura. É o Ilia viver, ele é uma graça, gente. É um cut de perfume, é um floral fresco, lindo, né? Eu já fala aqui no frasco. Ilia viver, lindo de viver. <laughs> pois é, ideal também, ideal. Então, vai lá, filha, pega seu Angel, deixa para noite e usa para poder trabalhar, tá? O seu perfuminho mais calminho, ok? Que aí você fica calma e você consegue transmitir a sua paz, a sua serenidade e a sua tranquilidade para o paciente que né? você está ao lado. Bora lá, gente. Outra fragrância. Vamos de inspirado. Ah, tem esse aqui, ó. O Chermi da da nuance, né? Muito bom, delicioso e ele é um perfume marcante. Só que ele não é um perfume sufocante. Entenderam? Pois é. Um floral delicioso também, luminoso, radiante, sabe? Bem alegre, bem para cima. Adoro! Olha só, gente, os frascos da Nuance mudaram, tá? Não são mais nesse estilo aqui de frasquinho de leite, tá? Estão num frasco mega, ultra luxuoso, então tá maravilhoso. Mudou pra melhor, ok? E alguns perfumes também foram reformulados, só que para melhor, então, gente, a Nuance arrasa, a Nuance rasa, cara, parabéns aí, galera da Nuance Equipe, que é sempre, é sempre novidades boas que vem pra gente, né, eu amo, amo é, perfumaria assim, né, e Nuance e In The Box adoro, porque elas, além de trazer perfumes inspirados pra gente, também tem perfumes autorais, né, massa, uma outra fragrância aqui que eu mega gosto, só que você tem que saber dosar, tá? Nas borrifadas, dá só quatro borrifadinhas, porque ele é doce. Esse daqui da Parfum, é o Cassili, Cassili Fan. Ele é um inspirado no, no Cassili, de parfums, de marle, de nicho mesmo, sabe? É um floral delicioso, viciante, muito gostoso, muito. Nossa senhora, eu sou louca, eu sou louca nesse perfume, Gente... Mas ele é doce, então por isso que eu falo: tem que saber dosar, tá? Tem que saber é, ficar com a mãozinha levinha na hora de borrifar, filha. <laughs> pra você não sufocar as pessoas. Você sai linda, cheirosa, maravilhosa. Ai, com quatro borrifadas bastam, tá? Sensacional! Olha só, gente, eu amo por demais, tá? A casa da Parfum. É, Caciri Fã, que vocês vão encontrar lá no site, ok? É, Fê, cupom de desconto tem da fã, Tem 15% de desconto. Coloca lá meu nome, Fernanda Grilo, Grilo com dois L, tudo junto aí. Vou deixar na telinha aí pra vocês, tá? Sempre tem alguma promoção legal lá no site ainda. Você pode usar o cupom de desconto de 15%. Massa, né? Massa, massa. Uma outra fragrância aqui agora, gente. Vamos lá mostrar um inspirado da In The Box, que eu acho perfeito, tá? Para esse tipo de ocasião, de situação. Olha só, gente, é o Kate, né, é o Kate Parfum, que ele é o inspirado no English Peer e Fresia, da Jo Malone, né, naquela água de colônia luxuosa, de nicho, pois é. Ele é delicioso, gente, ele é delicioso, ele é discreto. Nossa, você não vai, você não vai incomodar ninguém com essa fragrância, não vai, você... Só vai receber elogios, tá? E ficar linda perfumada, né? Cheirosa durante o seu dia todo. Maravilhoso. Então eu super mega indico o Kate Parfum. Um floral moderno, maravilhoso, muito gostoso, muito agradável de ser sentido, sabe? Muito gostoso. Você fica se cheirando. Ele é desse jeito. Você passou e, e ele não é doce nada. O único doce que eu mostrei aqui que eu acho mesmo é o Cassie Parfum. Mas dá para poder usar assim. Você usando em, me... em menos proporções, filha. Minhas proporções, né? Bora lá. Para quem gosta de, ah, tá um outro, tá? Eu já ia falar dos importados, mas eu tenho um outro aqui nacional que eu também acho que ele cai bem para esse tipo de vídeo, ok? É o Luna Floral, tá? De todos eles que eu tenho ali, eu achei que esse daqui é o mais adequado, tá bom, gente? E eu também confesso para vocês <laughs> que é um dos Luna que eu mais gosto, de verdade. Eu gosto muito do floral, eu gosto muito do que eu tenho ali, qual que é, tô sem óculos, então não tô enxergando quase nada. Ah, o fascinante, eu amo, eu gosto também do luna tradicional, só que o tradicional ele tem patili, então ele pode incomodar alguém do seu lado aí. Então, não, eu não recomendo nada, nenhum perfume, nenhuma fragrância que tenha patili, né? Ou notas amadeiradas fortes, porque pode causar uma certa náusea, enxaqueca, né? Na, nas pessoas que estão aí ao seu lado no trabalho. É, Luna, o rosé eu tenho, mas o rosé também não indico muito, não, tá? O floral, ele é o mais ideal, porque ele é o mais calmo e ele não tem é, esse toque de patilha, ele não é madeirado. Muito, muito, muito gostoso. Muito ideal mesmo. Agora vamos lá, tá, um outro. Eu já ia falar de importar de novo e tem mais nacional que poder mostrar pra vocês. Esse daqui é um, uma graça, gente, uma graça de perfume. É o baunilha da Granado. Ó, baunilha, minha câmera não foca, não, né, mas tudo bem que você tá lendo, comigo. Finge que você tá lendo, <laughs> lendo aí comigo. Baunilha é, Colônia da Granado. Não é o da Febo, tá bom, gente? O baunilha da Febo, eu tenho ali, ele é doce. Ele lembra muito o Prada Candy, né? Melado, doce melado. Esse baunilha da granada aqui é fresco, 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 maravilhoso, tá? Muito gostoso, bem versátil. Nossa! Gente, tudo de bom, tudo de bom mesmo, tá? Então esse daqui tem nada a ver, tá? Aqui não tem nada de doçura. É uma baunilha, né, mais fresca. Deliciosa, deliciosa, ok? Tá aí é pra vocês. Granado, gente. Não confundam com baunilha da Febo. <laughs> Tá bom? Vai que você compra lá da Febo. A Fê Fe, a Fe falou lá no vídeo que a baunilha é deliciosa. Agora não lembra se é da Granada ou se é da Febo. Você vai lá, e compra da Febo. Aí você vai passar a filha Prada Candy. Prada Candy, né? Aquele perfume mesmo, muito, muito, muito doce. Esse daqui não. Esse daqui passa toda leveza, toda paz, toda tranquilidade, toda harmonia, né, gente? Então é totalmente diferente. Tá bom? Ok? É, então eu falei pra vocês. Ah, um outro, tá? Um outro não Nacional também. Fer, tem muita coisa aí, tem. O Apoena, esse Apoena aqui da Avatim, ele segue aquela mesma proposta. Aliás, ele parece bastante com Miracle, tá? Da Lancome. Ele parece muito. Só que eu gosto mais do do Avatim do que do Miracle. Pois é. Que delicioso, gente. Tem notas de lichia, um floral branco também, bem radiante, bem gostoso, nada agressivo, aliás. Aqui só tem uma nota que você possa possa ser que incomode tá é a pimenta rosa então é presta atenção nessa nota olfativa talvez né você mesma possa se incomodar ou possa é, incomodar outra outra pessoa mas assim a pimenta rosa na minha pele ela se comporta muito bem por isso que eu peguei ele para poder indicar para vocês ai muito gostoso ó. eu amo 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 essa fragrância tá é, agora vamos lá de importado. Agora eu vou falar de importado para vocês. É, eu tenho aqui que ele é um perfume rosado, fresco, suave, delicado também, muito gostoso. É o da Burberry, é o My Burberry Blush, tá bom, gente? Esse daqui, do, desse, desse frasquinho clarinho aqui. É lindo, é lindo mesmo. E pra você que gosta de usar, tipo assim, Fê, não abra mão dos perfumes importados, tá? Então, vai de, de My Burberry, ok? Que vai ficar maravilhoso, vai ficar perfeito. Ele é delicado também, ele é rosado. Aqui também não tem doçura, tá? Não tem doçura nessa fragrância para poder incomodar alguém. Muito gostoso, muito refrescante também. Ele tem uma saída cítrica bem gostosa. E fica aquele, aquela, aquela rosa limpa, almiscarada. Isso mesmo, gente. É, um outro que eu gosto, ai gente, é o Kut, é um Cut de perfume, de frasco e de perfume, né, não posso deixar de falar dele, o mosquino, olha, o meu, o meu ursinho, gente, é, não é lindo, não é lindo, gente, é, meu filho só fica apavorado, por que que fizeram o frasco, né, meu filho fala, mãe, mas por que que fizeram o frasco, a tampa te arrancando a cabeça, decapitando o urso, meu filho não. Até hoje, né? Já tem um tempão que eu tenho esse perfume aqui na coleção. E até hoje, o meu filho não está conformado de, de ursinho ser decapitado. É muito delicioso, gente. Ele é floral, frutado. Ele também tem um toque doce de fundo. Só que não é um doce de baunilha, sabe? É um doce das frutas. Por isso, que ele é bem agradável, ele é bem gostoso de ser sentido. E ele também é um perfume assim, inofensivo, tá? Ele não é o perfume que vai agredir, que vai assustar o olfato alheio. Bem, bem desse estilo mesmo. Ah, adoro o meu ursinho, meu toy. É o toy, tá, gente? Toy 2, ok? É, bora lá. Outro importado que eu tenho aqui. Ah, tá, pra quem gosta, né? Chique, linda, maravilhosa, poderosa, filha. Sou rica, <laughs> né? Tipo assim, Fê, eu gosto de perfumaria de nicho. Então, é, tem dinheiro, tô podendo. Glória a Deus, filha. Que Deus te abençoe, que Deus continue te prosperando, né? E é assim que a gente tem que desejar para todo mundo mesmo. A gente tem sempre que querer o melhor, né? Pro outro, pro, pro, pro melhor vir pra gente também, ok? Pode pensar assim, não, gente, tá? Tipo assim, ah lá, aquela pessoa tem aquele perfume e tal, já colocar olho grande no, no, nas coisas da sua amiga aí do lado. Faço não, faço não, tá? É, desejo pra ela prosperidade, que a prosperidade vem pra você também, ok? É, então vamos lá. Pra quem, pra quem gosta muito de fragrâncias de nicho, né? Não abre mão e tal, eu dou aqui a minha indicação do Isia, tá bom, gente? De Sisley, de né? Sisley ou Sisley? Não sei como que se fala, nem a marca, tá vendo? A pessoa não sabe, mas é Sisley é ou Sisley? Depois você me corrige aí, filha, nos comentários. Pode corrigir porque eu aceito, tá? Eu sou dessas, eu sou simples, cara. Eu sou simples, eu não ligo para isso. Se eu falei errado aqui no vídeo, é, pode me corrigir aí, gente, porque eu não ligo, não, de verdade, tá? Tem gente que se sente ofendida, né? Ai, eu falei errado, que vergonha! Estou constrangida porque eu falei errado. Ai, faz isso não, filha. Seja humilde, seja simples, seja feliz. Vai, vive sua vida feliz, tá? Não ligo, cara. Se eu falei Isia e não é Isia também, desculpa aí, tá? Pode me corrigir de verdade. Se é Sisley ou Sisley, se não é nem dos dois também. Aí lascou. Aí ferrou de vez. Então, gente, esse perfume aqui, deixa eu contar um pouquinho dele pra vocês. Ele tem uma saída bem cítrica, de limão. Pois é. Um perfume, uma saída bem. Deixa eu borrifar. Deixa eu borrifar pra poder sentir. Sente daí que eu sinto daqui. Bora lá, ó. Borrifei. Zia, <laughs> nem sei se o nome é assim. Pois é, aí você vai ter aqui uma saída bem forte da bergamota, tá? Do limão siciliano e tudo junto mais. Aí depois ele vai acalmando na sua pele e vai ficando um perfume bem suave, bem agradável, bem chique, sabe? Um cheiro fino, refinado de rosa. Pois é, ele é um perfume rosado também. Só que é aquela rosa limpa, fresca, umiscarada, fé. Quando você fala que é uma rosa limpa, por quê? Gente, tem aquele tipo de rosa em pó, né? Que a gente chama de rosa suja. Rosa, aquele tipo de rosa opulenta, que com odor muito forte, em pó mesmo, que chega a incomodar, né? E tem aquela rosa limpa, tá? Aquela rosa é, calminha, suave, fresca, é, junto com almisca, porque o almisca é uma nota de cheiro de pele, né? Muito gostoso, muito agradável. Então, esse daqui faz parte né da categoria dos perfumes rosados almiscarados e frescos muito maravilhoso tá bom gente então tá aí indicação para você que gosta de um perfume de nicho para você que gosta muito dos perfumes das fragrâncias né Jo Malone Fê qual aí você indica para gente Ah, o frangipane o flower muito gostoso também gente eu tenho uma coleçãozinha da Jo Malone porque eu gosto por demais dessas dessas fragrâncias tá é, são águas, de, não vá comprando de Omalone, achando que vai fixar muito, que vai projetar muito e tal, porque não é isso, gente. De não é isso tudo, mas o cheiro é muito gostoso, é muito agradável, sabe, gente? Olha só, olha que delicinha. Franjipane de aqui no nariz. Então, gente, é, eu gosto por demais, então eu, eu, eu acho ele um perfume muito suave, muito equilibrado, muito harmonioso, tá? É, como todos que eu tenho ali na minha coleção de Amalone, a maioria é bem calminho, tá? Eles não fixam muito, não projetam muito, mas tem um cheiro que fica tão bom, né? Que, que dá vontade de ter, que dá vontade de ter, pois é. Então, fica a dica aí pra vocês, Pan flower, tá? É, outro que eu tenho aqui da casa Juliette Hazagan. É O Anyway, olha aqui, gente, Anyway, ele é um, ele aqui também. Ele tem um leve toque cítrico porque ele é cítrico. É uma fragrância assim. Deixa eu borrifar sentir. Ai, adoro gente, adoro. Eu considero ele um perfume mais sobre pele. Pois é, não é nada forte, nada assim invasivo também. É, você passa, você sente um leve toque cítrico, né? com aquele fundo de almíscar que também não tem nuances nada de, de notas amadeiradas muitíssimo agradável tá então para você que quer investir no perfume de nicho para poder trabalhar é, na área da saúde né seja você enfermeira médica né é, atendente daí filha qualquer coisa que você trabalhar aí no hospital é, indico para vocês ok Anyway. Fê, mas é, não posso, filha. Não tem condições. Você tem condições sim, tá? Se, se você quer, quando a gente quer alguma coisa e a gente luta para poder ter, para poder correr atrás, igual eu. Gente, eu sou uma louca, apaixonada, colecionadora. Eu coleciono perfumes há mais de 20 anos. Então, imaginem só: é, Para poder ter as fragrâncias assim, igual eu tenho bastante, eu tenho muitas, né? Variadas, <laughs> leva muito tempo. Tempo, gente, pra gente conseguir tê-las, né? Não é assim da noite pro dia, cara. São 20 anos colecionando perfumes. E muitas das vezes, quando eu não tô podendo comprar, eu tenho que me desfazer de uma fragrância que eu gosto, né? E para poder conseguir comprar outra. Então, assim que a gente vai, né? Que vai levando a vida. Então, é se eu posso. Você também pode, né, se dedicar, juntar, poupar, né, junta sua graninha aí, junta seu dinheirinho e compra o seu sonho. Assim, cada um tem um sonho, né, tem gente que gosta de comprar sapato, tem gente que gosta de comprar roupa, tem gente que gosta de comprar bolsa, né, eu já não sou uma louca por bolsa, não. Meu marido adora que eu ande de bolsa, gente, adora, eu saio sem bolsa, ele fala assim, cadê a bolsa? <laughs> Porque ele fala assim, mulher tem que andar de bolsa, e eu não gosto de andar de bolsa de jeito nenhum. E eu não sou, assim, louca de bolsa, nada disso. Eu sou a louca do perfume. Pronto, acabou. Pronto, acabou. Então, né, eu pouco meu dinheiro, eu compro, eu gasto com perfumes. Né, gente? Então, olha só. Indicação, Juliette Rasgan, né, pra vocês aí. E uma outra fragrância aqui, última de nicho que eu vou indicar. Ah, tá. Tem uma outra da Casa Boticário que eu esqueci de mostrar. Mostro também. Tá? Ele é lindo. Ele é muito gostoso. Ele é um floral verde, né? Bem suave mesmo. Olha que lindo. Da Bond 9. Tá, gente? Olha. O frasco não é lindo, não, né? Esse frasco eu acho, eu acho estranho. Tá até usando essa fragrância hoje. Tô. Tô. Vou até passar aqui. Ó. Gente, eu tô suja de chocolate. Pelo amor de Deus. <laughs> Olha aqui. Presta atenção. Cadê meu braço? Suja. Olha lá. Suja de chocolate que eu estava comendo antes de fazer o vídeo. Fui lá, passei um batom, ainda bem que não ficou... Hum, ainda bem que eu não falei com chocolate, com nada nos dentes. Mas olha lá, chocolate na, na pele. E a pessoa batendo o maior papo aqui com vocês, toda danada, lascada de chocolate. A roupa tá? Tá não, né? Então, o que, que eu até me perdi no assunto. <laughs> Pera aí, perdi, tá? Fugiu o meu raciocínio aqui. Esse daqui é o and Como é que fala isso? Eu não sei, não faço ideia. Andy Wahal. Wow. Tá, é o nome que tá escrito aqui. Não sei falar, depois eu coloco na legenda aí pra vocês. Esse bonde novo aqui, ele é um floral verde limpo, muito gostoso. Então, tá aí indicação pra vocês também. É... Ah, tá. E esse daqui que eu ia indicar, gente, que eu gosto bastante, é da, da Casa U Boticário. Linha Cuide-se Bem. O Nuvem. tá delicinha, não é, gente? Esse aqui é bom para dormir, para trabalhar, para bater perna, para conversar, para namorar. Esse aqui é bom para tudo, gente. Esse daqui é... Delicioso, ah, sentiu daí, sentiu daí, filho. Ó, sente, vai, sente. Ai, ah, é muito gostoso. Ele é bem, bem, bem agradável também. Eu gosto. Ah, tá. Eu esqueci de pegar, mas aquele também cai bem para esse tipo de situação. É o lavanda. Ah, não, não é lavanda, não. É o filtro dos sonhos. Ele é um perfume de lavanda. Só que não tem uma lavanda muito forte, muito exagerada, é uma lavanda mais tranquila, mais calminha, tá? Então cai super bem, né, pra você usar na área da saúde. Então é isso, meu povo, olha só. É, vai trabalhar linda, cheirosa, maravilhosa, né? Perfumada. É, mas não vá, gente, é exagerando nas borrifadas. Não vá de angel, né? Não vá com esses perfumes, igual eu tô olhando aqui os perfumes bombásticos ali. Caramba, gente, vamos pensar no próximo. <laughs> vamos pensar no amiguinho do lado que tá do dói. Vamos pensar no, no amiguinho que tá passando mal, que tá doente, que não tá podendo sentir esse cheiro, né? Que realmente é difícil. Você já pessoa, sei lá, tá desmaiando, tá morrendo, tá passando mal. Um enfermeiro, chega lá pra poder acudir e tal, tá um enfermeiro de quê? De escândalo, de de Bell, né? nem o ferro gente nem o ferro eu indico tá porque ele é, apesar dele ser floral ele é um floral ultra marcante eu acho ele fortíssimo não dá para poder ser usado o ferro é um, um floral delicioso mas é muito marcante tem algumas outras fragrâncias florais também que são mais na base do Chipre né perfume Chipre tem musgo de carvalho geralmente tem musgo de carvalho e tem o patchouli então é por isso que eu não citei nenhum deles aqui tá bom gente é, coco uma demoselife o que, que você acha ah, acho que ele tem muito patchouli Tá? Então, talvez possa causar certo incômodo aí né, na pessoa do seu lado, né? Algum enjoo e tal. Então, é isso, meu povo. É, olha só. Beijo carinhosíssimo no coraçãozinho de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. E até o nosso próximo vídeo. Tchau!